Vocês se lembram que nós tivemos lá na estrada do Santo Antônio, nós mostramos dias atrás que a chuva é, destruiu a estrada, né? Criou ali um. É, é, como, é que chama, é, como é que a gente fala esse negócio? Peraí, deixa eu arrumar a roupa aqui. Tem ah. a estrada, veio a água, né? Que rompeu tudo ali. Então deixou todo mundo isolado, de um lado e do outro. Ninguém nem vai nem vem. Né? A gente tem imagem de lá, daquilo lá, não. Nós temos. Na matéria vai estar, né? Pois é, então. Aquilo aconteceu. E por causa disso, foi feito um desvio duplo de Igarapé na estrada de Santo Antônio. E ele foi feito, não. Começa a ser construído. Os detalhes estão na matéria, vamos ver. Na quinta-feira, 26 de janeiro, o Igarapé bate-estaca com a força da água rompeu a estrada de Santo Antônio por causa das fortes chuvas que atingiram a capital. Nossa equipe de reportagem esteve no local e mesmo quando a chuva já tinha parado a correnteza ainda era intensa. Hoje pela manhã aconteceu esse rompimento. A gente pode ver a força da água é intensa. Já foi isolada a região pela Centran e a Defesa também, a Defesa Civil, perdão, também se encontra aqui no local fazendo isolamento, orientando a população. O secretário de Obras, Diego Lages, esteve lá e afirmou que o problema seria resolvido o mais rápido possível, ainda sem uma previsão, já que o estrago seria avaliado. As obras já começaram. Uma construção de desvio duplo do canal Batistaca, e, de acordo com a publicação da Prefeitura, até o final desta semana o trabalho deve ser finalizado. A construção está sendo executada pela Semob e pretende ampliar a capacidade de vazão da água do Igarapé instalando a fileira de manilhas de 1,40m de diâmetro ao lado do local que se rompeu, para desviar o curso das águas. E, em seguida, a equipe vai instalar outro tubo metálico de 2 metros de diâmetro onde estava o anterior. Pois é, no dia que aconteceu isso aí, nós mostramos a matéria, o secretário de obra, o, o da CEMOB, lá o Diego Lage ele realmente foi lá para ver como é que estava toda a situação e agora... Segundo a Dandara na matéria, a própria CEMOB está tomando as providências. Vamos esperar que agora, com esse trabalho, que isso se resolva em definitivo. Né? Que nas próximas chuvas, todo ano vai ter chuva, todo ano tem a mesma quantidade de chuva, ou pelo menos basicamente a mesma quantidade de chuva, que isso não volte a acontecer, porque, é, gente, acontece uma coisa dessas, as pessoas ficam isoladas, a vida fica difícil.